E agora? O que será que ele vai aprontar? Acho que descobrimos... Quer de novo? Agora o Júnior é tipo um cocô. Esse Leozinho não tem juízo. Ei. Não tentem isso em casa, crianças. Ele tá engolindo o copo. Ai, Sasha, Jaime. Lá vai ele. Tentar fazer barulho de pum de novo. Agora ele ficou com a mão presa. Sai, seu